Lo que pasa es palabra para no señora minister Irene Dick. I would like to pass the floor to Miss Irene Dick, our minister. Nita honra para aquí de actividad a noche caminda señora de Wint Ayubi ta presentar oficialmente su buki que la hace traducción de dir. Lo mi baiden un idioma, I will only be speaking in the Papiamento language. I won't be translating everything I say in English. Si, mi ta hopi orgulloso di ta aquí y mi ta orgulloso di a recibir e buki kaba den sala pa den for di mang di e autor traductor. Nos saco, nos mester amplia nos cantidad di buki literatura na nivel. Pensei mes nos ta apreciar e esforço grande com senhora Hilda Ahasi para traduzir e buki e no qualquer buki. Então buki na nivel internacional hopi renombrar e agora nos ta orgulhoso para nos pobiça com nos idioma papiamento também tem e buki aqui, riba su lista. Nos no que simple broma com e buki tá aqui traduzir. Nos que wak para nos juventud, nos jovenan, nos enseñanza de papiamento, hasi uso de nos creacionan, hasi uso de nos traduccionan, hasi uso de bukinan na nivel, para nos simplemente hasi uso de papiamento, pero también toma nota de e contenido de nivel criativo e inspirativo espiritualmente para forma nos mes. E buki ta um buki macha conosci mundialmente e nos ta contento com nos por hasi uso de je também de nos idioma. Nos capidi pa tur maneira ku por hasi uso de creacionan de outro idioma na nivel para nós tine na nosso idioma papiamento. Esse aí está alça nosso idioma cada vez um tique mais tanto, per maneira uma visa agorate, e não simplesmente para nós tine rivalista, para nós sa, que nós tine na papiamento também, pero foral especialmente é mensagem na cutim, den e idioma papiamento, para chegar mais cerca de nós rende na papiamento. Mais cerca, mais acirato, nós que vai a abrir uma atividade de um bom yudi corso. Que é um bom yudi corso se si não tem uma nota de criação aqui também? Que é um bom yudi corso se nós não sabemos que na nível assim não está existindo, que a gente faz esforço para traduzir e não sabe quanto esforço está, só uma trada em nível de trabalho nem também, que ainda nós temos que chegar na criação na nível simplesmente de criação, de publicar um book, per favor. Nós temos uma obra na nível internacional e Nossa Senhora me quer pedir para mim um rato para mim, para tu rende com nós uma nota de dia ainda passar. Nós está pedindo para a Senhora mim um rato. Se conosco sobre no que nós que agradecer para me pôr a aqui um dia mais, me pôr a receber o book que acaba. Me quer agradecer por tu esforço, por seu saco, teu esforço roupa grande para traduzir, para nós ter um autor para traduzir uma obra espiritualmente roupa alto, para a nossa comunidade também publicar que está a se uso de obra aqui. E nós simplesmente nós está contento para estar de nosso reque, riba nosso reque, para broma que nós temos um buque na nível, pero a se uso de lo qual nós temos de criação para nós toma nota de contenido e nos agradeci, senhora Yubi, marcha de profundo de nosso coração para todo esforço que a Hasi para chegar na criação aqui. Marcha, danke, senhora. Nós temos que estimular mais tipo de criação assim. Nós saco de gente de sala aqui que também está criador, tradutor, nós temos criador, que é escritor, e nós temos outro tipo de criador aqui na sala presente. Nós temos que estimular a nossa comunidade para vai adiante. Dentro do sentido, via é parte de literatura e outra parte também.
A noite nossa concentração está riba é parte literário de arte, pero no saco de sala e mesmo senhora também tem sua obra nan artístico de forma de quadro de pintura nan que também que nós está apreciando mais a hobby mes que nós comunidade está bem adiante riba e forma e também dia mais danke para me por a receber e exemplar e seguro lo me toma tempo de profundizar em je e caminho nos por percurar para edrenta de nos ensinança e caminha mais gente por creia nos está a situar esforço apesar de nossa situação financeira hobby difícil nos lo que a situar esforço em cooperação com NAM e outro NAM de presença a noite de nos universidade nos fundação planificação de idioma nos lo que a esforço para chegar a mais tipo de publicação maneira nos também apresentar a noite na senhora Hilda Ayubi. Grazie. Mas grazie a nossa senhora ministra.